A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meus irmãos e minhas irmãs, mais uma vez, aqui o vosso irmão Moço Califa, o ignorante empírico, o ativo membro do incentivo ao exercício do raciocínio. Como de sempre, imploro todos vocês fazerem o vosso exercer do discernimento para que possam realmente compreender no que eu vou dizer. Meus irmãos e minhas irmãs, estou aqui hoje para falar sobre o Brasil e o povo brasileiro. Meus irmãos, minhas irmãs, há umas semanas atrás eu fiz um post, uma postagem bem dizer, que eu iria fazer live sobre perguntas e respostas. Perguntas e respostas. As pessoas iam elaborar as suas perguntas. Eu não ia ditar ou dizer o que vocês têm que perguntar. Perguntam o que vocês quiserem, se for sobre religião. São praticamente 5 respostas. As pessoas apontam 5... Ah, desculpa, as pessoas perguntam. Apontam 5 perguntas. E cada vez então que eu entrar, fazer um live, quem entrar primeiro vai conseguir fazer as suas perguntas. E se Deus quiser, então eu dar a resposta, inshallah. Só que eu não dei sequência nessa ideia, porque o Facebook praticamente que eu uso está bloqueado para que eu possa fazer live com outras pessoas. Então estou aqui a dizer para as pessoas por que não dei a sequência no projeto de perguntas e respostas. Mas eu tenho um outro Facebook, que nesse outro Facebook não está bloqueado. Lá eu posso fazer esse mesmo projeto, que são perguntas e respostas. O outro Facebook que eu tenho é Moço Califa Califa. Eu tenho esse, que é o Moço Califa, e tenho outro que é o Moço Califa Califa. Então, quem quiser me adicionar no outro Facebook, para que a gente possa começar então com essas ideias de 5 perguntas e respostas, pode ir lá, me adiciona, que eu vou aceitar, porque neste Facebook Moço Califa eu não posso fazer esse tipo de live, porque eu fui bloqueado fazer live com 2 pessoas. Até muitas pessoas já me pediram um convite para que eu possa fazer entrevista com eles a partir do Facebook. Eu aceitei, mas na hora de nós fizermos, não funcionou. Então, eu tenho outro Facebook, que é Moço Califa Califa. Eu estou de uma... Lá eu estou de uma blusa, né? Aqui no Brasil falam e chamam isso de blusa. Em Angola chamam camisola. Então estou de uma blusa ou camisola cor amarelo e um boné preto. Se vocês poderem ver, então me adicionam. Talvez, se Deus quiser, inshallah, a partir da semana que vem, nós então vamos começar a fazer o live de 5 perguntas e respostas. Vocês podem perguntar o que vocês realmente querem perguntar, sem nenhum constrangimento, sem nenhum... Porque às vezes as perguntas que vocês têm, as perguntas que vocês querem perguntar, tem muitas pessoas também que querem perguntar, mas não conseguem perguntar porque algumas pessoas ficam constrangidas, algumas pessoas ficam com vergonha. E talvez as perguntas que vocês vão fazer são perguntas que outras pessoas também iam querer fazer. Então, o projeto de 5 perguntas e respostas vai começar a semana que vem, inshallah, se Deus quiser, alhamdulillah. Mas só vamos poder fazer isso no outro Facebook. Então as pessoas que quiserem, porque às vezes eu consigo perceber, quando eu faço live aqui, muitas pessoas tentam entrar. Não é que eu não quero aceitar, é que muitas vezes eu não consigo ter conexões com vocês, porque eu sei que vocês estão cheia de questionamentos, cheia de dúvidas, cheia de perguntas, e querem me fazer pergunta. Não precisem concordar no que eu vou responder. E também imploro todos vocês, não querem que vocês venham até mim fazer aquelas perguntas padronizadas para praticamente não perder a amizade com o Moço Califa. Quem vi com perguntas sensíveis, perguntas padronizadas, por exemplo,
aí eu não vou perguntar esse porque eu não, isso porque eu não quero perder a amizade dele. Isso para mim não vale, entende? Eu não sou o criador do universo, sou como vocês. O que eu puder responder, vou responder. O que eu não puder responder, vou dizer para vocês, eu não consigo responder isso. Quem sabe o criador do universo vai enviar alguém que possa nos dar a resposta absoluta. Entenderam? Então, meus irmãos, quando virem para fazer pergunta, pergunta o que vocês acham, o que vocês quiserem. Não fiquem com receio, se eu perguntar isso, ele não vai querer mais falar comigo. Só não venham com xingamentos, por exemplo. Não podemos falar, tipo, xingar, né? Xingar a mãe do fulano, xingar a minha mãe, como muitas pessoas às vezes. Aconselho-vos não xingarem a minha mãe, porque estão a acabar xingar a vossas mães mesmo também. Entenderam, meus irmãos? Então, eu tenho um outro Facebook, Moss Khalifa Khalifa. Vão lá, me adiciona. Eu vou aceitar todo mundo. A semana que vem, nós vamos então começar a fazer o live de 5 perguntas e respostas. Aí eu vou entrar, vou começar a dar a introdução. E quem entrar primeiro, então, será a pessoa que vai fazer as 5 perguntas. Mas, meus irmãos, por favor, não esqueçam. Escrevem a vocês 5 perguntas num papel. E depois, vem e faça as perguntas. Porque se vocês, às vezes, criarem perguntas no momento da entrevista, pode às vezes vocês não perguntarem o que vocês queriam perguntar. Entenderam? Então vai ser uma pessoa de cada vez. Não vai ser duas, três pessoas ao mesmo tempo, não. Vai ser uma pessoa de cada vez, para que as suas perguntas sejam bem perguntadas e as suas respostas sejam bem respondidas. Porque vai ter às vezes vai ter os prós e os contras, por exemplo. Às vezes aí você vai querer contrapor novamente e eu vou tentar responder. Não são perguntas secas, não. Você faz a pergunta, vai rebater por cima daquilo que você vai ouvir como resposta. Isso é normal. Por isso é que eu disse, são 5 perguntas e 5 respostas que serão dadas. Vamos implorar ao Criador do Universo que nos ajuda a perguntarmos uns aos outros e darmos resposta uns aos outros. Entenderam, meus irmãos? Então, mais uma vez, vão lá no Facebook ou nenhum outro Facebook. Moss Khalifa Khalifa, porque nesta aqui, até então, não consigo fazer live com outras pessoas. Muito obrigado, meus irmãos. Então, tá aí a informação para nós dar sequência num projeto que eu havia praticamente falado, porque eu vejo no inbox, né, no mensagem, muitas pessoas mandam perguntas por forma de escrita, mas nós temos que compreender. A escrita, por natureza, ele tem uma debilidade. A sua debilidade é não dar a clareza da oralidade. Então, a oralidade, ela esclarece melhor. Não é que a escrita é ruim ou é errada, não. A escrita tem deficiência, porque é sistemático. Você vê e responde, a pessoa do outro lado não consegue ter a clareza da resposta. Então, a oralidade esclarece melhor, porque na oralidade encontra-se os detalhes. Entende? Então, a ciência, a consciência, a verdade absoluta está nos detalhes da abordagem verbal, não muitas vezes na escrita, que necessitamos descodificar, entender? Então, vamos fazer isso aí. Tá fixe, então. Meus irmãos, minhas irmãs, estou aqui hoje para falar sobre este país, Brasil e o povo brasileiro. Meus irmãos, minhas irmãs, é triste falar, mas eu tenho que falar para vocês. Quando a minha pátria me traiu, o Brasil, as portas para mim, abriu. Quando a minha pátria, Angola, me traiu, o Brasil, as portas para mim, abriu. Não só as portas para mim, abriu, mas estando aqui, muita coisa para mim, mentalmente, se abriu. E agradeço ao Criador do Universo por fazer que muita coisa se abrisse aqui neste país, que muitas pessoas pensam que só é um país do absoluto entretenimento. Por isso, muita gente não compreende. Como é que você está no Brasil e tens essa consciência? Eu disse ontem, meus irmãos, não importa o lugar que você está, ou a família que você nasce, ou o grupo que você se encontra. Porque Ancia, que é a esposa do faraó, vivia num país insano, vivia numa família, num berço insano, e tinha um marido insano. Mas nem por isso que ela deixou de praticar o verdadeiro Criador do Universo. E o Criador do Universo fez ela como um exemplo para todas as mulheres no planeta Terra. Então, meus irmãos, minhas irmãs, este país, Brasil,
As portas para mim ele abriu quando meu país me traiu. Não só se abriu, como muita coisa que a minha mente acabou se abrindo. E alhamdulillah, graças a Deus, por fazer que a minha visão tivesse tão ampla a partir deste país. Povo brasileiro, eu sinto pena por vocês. Muita pena mesmo que eu sinto para vocês. Porque vocês não são governados pelas vossas próprias lideranças. Vocês são governados por uma força estrangeira que não é visível. Não é visível porque esta força estrangeira tem o controle da imprensa televisiva neste país para vos condicionar somente beberem, verem futebol e dançarem carnaval. Há uma força estrangeira, e essa força estrangeira que trabalha no oculto, que vocês não conseguem enxergar, é uma força judaica. A maior imprensa, duas maiores imprensas deste país, que produz a lavagem cerebral do povo brasileiro, que eu sinto muito. Eu, às vezes, lagrimo nos cantos vendo como eles maltratam o povo de Deus, ou as criaturas do Criador do Universo. Essas duas redes de televisão, os donos são judeus. Os donos dessas duas imprensas que controlam esse país, não só controlam a mente do povo brasileiro, mas também controlam as lideranças brasileiras. Essas duas imprensas são extremamente manipuladoras, tendenciosas. Durante quatro anos, eles fazem o povo deste país mergulhar no pântano da burrice. Durante quatro anos, a partir dos programas que vão colocar na cabeça das pessoas. Essas mesmas imprensas, duas imprensas, fazem senso crítico severo à juventude brasileira. Mas é mesmo essas duas imprensas que criam programas para manter a juventude brasileira na prostituição, na violência, na insanidade. Quatro anos depois deles criarem programas que mantêm o povo deste país na burrice, aí vem as eleições. Durante um mês, tentam manipular as massas que vocês devem votar de uma forma consciente para que não tenham líder corrupto. Gente, isto é pecado o que essas duas imprensas fazem com o povo brasileiro. É muito pecado, é muito triste. É muito triste. É um povo que acolhe muitas nações, mas é um povo que é humilhado pelas próprias nações que ele acolhe. É um povo que é desprezado pelas próprias nações que ele acolhe. Talvez na história desse país ainda não apareceu um estrangeiro que vem e fala a verdade ao povo brasileiro, que o povo brasileiro é dominado, controlado pelos estrangeiros. Eu não estou a falar estrangeiro africano que também vem aqui sem comida para comer, sem roupa para vestir e que quando chega aqui consegue ter alguma coisa. Eu estou a falar os estrangeiros da União Corrupta Europeia, os estrangeiros americanos que vêm aqui, se aproveitam da fragilidade de alimentar, de alimentação das crianças desse país para prostituírem as crianças desses países. Estou a falar dos estrangeiros que controlaram esta política e economia deste país e transformam este país num centro de prostituição para que outras nações venham aqui e divertem-se com as nossas irmãs brasileiras. Por falta de conhecimento sobre o Criador do Universo, submetem-se à prostituição religiosa. A prostituição. Essas mesmas duas imprensas, Rede Globo, SBT, meus irmãos, é triste. São imprensas de estrangeiros, cuja sua função é manter este povo na inconsciência coletiva. Não tem outra função.
não tem outra função. Privatizar a mentalidade deste povo brasileiro, a burrice, a burrice, a burrice. Eles fazem isso há séculos. Encarceram o povo brasileiro. Maltratam o povo brasileiro. Transformam o povo brasileiro, um povo batalhador, lutador de dia e noite. É mendigo. Tiram toda a dignidade, toda a honra desse povo. E quando deixam esse povo à deriva, à miséria, eles criam falsos programas de solidariedade. De ser solidário, devemos ser solidários. Para que essas pessoas que fazem esses programas de solidário serem vistos como santos, como boas pessoas. Primeiro, tiram o teu direito de ter direito. Tiram o teu direito de cidadão. E quando você fica por baixo de uma ponte, de uma calçada, vive que nem os animais vivem assim. Então eles criam falsos programas de solidariedade para dizer que é um grupo de estrangeiros solidário ao povo brasileiro. Não, não, não. Este povo é tão injustiçado pelos estrangeiros que controlam esse país, porque nenhum estrangeiro já veio disso ao povo brasileiro, que este país é governado por estrangeiros de forma oculta. Por isso é que o brasileiro derrama lágrimas de sangue todos os santos dias. Isso ferve o meu coração, porque é um povo que me acolheu quando meu país me traiu. Eu não poderia ficar sem trazer esta verdade. Aconteça o que acontecer, venha o que vier, para mim não me interessa. Mas eu não deveria ficar com braços cruzados, boca fechada. Não dizer quem controla esse país por um povo que me acolheu quando meu país me desprezou. Por um país que teve bom senso, tem bom senso comigo, quando meu país. Isso seria uma ingratidão. Eu seria hipócrita. Seria hipócrita. Já muitas vezes vim aqui em live e falei, nós angolanos não devemos ser como o Brasil. Mas eu não disse como o povo brasileiro. Como o Brasil, por que como o Brasil? Porque o Brasil é governado não pelo povo brasileiro, mas sim pelo estrangeiro. E esse estrangeiro fazem deste povo brasileiro o povo mais insano do planeta Terra. Isso não é bom que fazem com o povo brasileiro. É um povo trabalhador, sofredor, acorda 4 da madrugada. Ninguém enxerga isso. Ninguém vê o quanto esse povo sacrifica dia e noite para tentarem ajudar este povo. O povo do Criador do Universo. As criaturas do Criador do Universo. Nenhum estrangeiro vai falar para vocês. Esta mesma imprensa, que na época da eleição, após as eleições, critica o povo que ele transforma em burro durante 4 anos. Porque se você quer que o povo compreenda, saiba como votar durante 4 anos, você tem que produzir programas que incentivam o exercer do discernimento para que o povo possa realmente compreender quem são os políticos verdadeiros e são os falsos, não. Durante 4 anos, eles dão carnaval, festa, insanidade, quer dizer, manter o povo burro. Quando chega no dia da eleição, eles criam um programa a dizer, votem consciente. Votem consciente. Mas como é que o povo vai votar consciente durante 1 mês, com tudo é feito na expressa e os candidatos aparecem do nada? E aí quando o povo vota nos candidatos que a imprensa programa, programa por quê? Porque quando você já faz a cabeça do povo ser burro, o povo vão votar a quem você já projetar. Isso já é fraude eleitoral. Porque quem frauda eleição neste país não é os políticos. Meus irmãos, não é o Bolsonaro, não é o PT. Não, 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 não. Não é. São a imprensa que mantém este povo na burrice, e o povo na burrice não consegue cobrar ou perceber como se deve cobrar sobre o seu direito de ter direito a esses parlamentares. Não entendem. Por isso que depois das eleições, inserem novamente carnaval, prostituição, festa, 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 futebol, futebol, futebol. Que tudo isso é entretenimento
que significa distrair o povo da realidade. A palavra entretenimento significa distrair o povo da realidade. Criam programas para criticar as nossas irmãs das favelas, adolescentes. A juventude de hoje não quer nada com nada. O jovem brasileiro não quer nada com nada. Mas essas músicas que não dizem nada com nada é que forjam, que moldam o pensamento do jovem cujo a imprensa diz que não quer nada com nada. Esse tipo de música que passa em toda a imprensa brasileira. Dei uma olhada no tipo de música. Essa música que estimula emoções para anestesiar a racionalidade do povo brasileiro. Esse entretenimento, letras obscenas passam nas televisões, dia e noite. Dia e noite. É a imprensa que produz isso para manter este povo no pântano da inconsciência, para que eles, estrangeiros, controlam tudo neste país. Na história deste país, talvez só um homem não teve ligação direita a estrangeiro. Esse homem chama-se Lula. José Inácio Lula da Silva. Por isso, durante 500 anos, é o homem que fez esse país ser país. Durante 500 anos, meus irmãos. Isso não é de me contar. Cheguei neste país, quanto brasileiro tinha vergonha de ser brasileiro. Cheguei neste país onde brasileiro comia arroz branco com ovo. Cheguei neste país onde brasileiros morriam de fome. De fome, como na África, só que não passava na imprensa. Porque o judeu estrangeiro que controla esse país só passava Copacabana, lugar da elite. E isso vendiam para a África para fazer o africano acreditar que todo mundo no Brasil vive bem. Transformaram as pessoas mais miseráveis em traficantes. Para que esses traficantes possam gerar emprego para seus filhos playboys que viraram policiais civis, advogados, promotores. Encarceraram todos os nossos irmãos jovens para que as nossas irmãs brasileiras fiquem com os filhos sem pai. Todos os jovens estão nas prisões. E as nossas irmãs com os filhos sem pai, sem condições para sustentar, tornaram-se prostituta. E esta prostituição foi aprovada como uma profissão. E essas crianças vão para conselho tutelar. Crescem sem laços paternos, maternos. E aí tornam-se extremamente violentos. Esse é o trabalho que o estrangeiro faz neste país. E quando Lula nasceu neste país, apareceu. Ele mudou a história deste país. E o estrangeiro que controla ou controla este país não gostou. Vocês às vezes ficam falando do Brasil, do ouvir dizer. Eu não falo do ouvir dizer. Vem aqui para ver. E se você vir para 15 dias, você não vai ver nada. Você é turista. 15 dias, onde você vai? No Cristo Rei. Você não conhece o Brasil. Se você vem aqui para 15 dias e voltar para o teu país e conhecer o Brasil, não. Você passou no Brasil, você não conhece o Brasil. Eu morei 5 anos em Nova York. Eu fui no Brooklyn. Não só fui, morei no Brooklyn, morei no Queens e fui no Harlem. Só não fui no Bronx. Acordava de manhã, comprava jornal, pegava o trem, ia trabalhar. Então, por isso, quando eu falo da América, vocês vê, se espantam. Diferente de um estrangeiro que chega 15 dias, fica em Manhattan, vê aquelas luzes de Manhattan, de New York City, que eu trabalhei lá também por 3 anos.
Essa pessoa não conhece, não sabe onde ele está. Ele só está passando, viu as luzes, tirou uma fotozinha, pá, e foi para o seu país. Você precisa viver para você ver e não viver de ouvir dizer. Todos os presidentes que passaram neste país, os pais são estrangeiros. Os pais são estrangeiros. A Dilma, o pai é estrangeiro. O pai é estrangeiro. Bolsonaro, família direito de italiano. Fernando Henrique, o pai é francês. E assim vai os outros. Então, se eu sou o presidente deste país, meu pai é angolano, como eu não vou facilitar que Angola vive bem? Como? É por isso que a Europa vive bem e o povo brasileiro sofre para a Europa viver bem, porque as lideranças que são colocadas no poder são estrangeiros. Essa política, meus irmãos, de colocar estrangeiro no poder, isso é antigo, é um projeto do judeu muito antigo. Quem governava Roma não eram romanos. Se você ir na história desses Júlio César, Nero, não eram verdadeiramente romanos. Porque os judeus sabem, se você colocar um povo nativo na sua própria terra, ele muda a regra e muda a história. É por isso que você vê em Angola, os presidentes que são colocados no poder pelos judeus não são angolanos. Assim a África toda. Ou é de um outro país africano. É assim. Nos países latinos é a mesma coisa. Quando você coloca um nativo dentro deste país, ele sente a dor porque teu imbico, teu embrião está aqui. Então ele faz alguma coisa pelo seu próprio país. Ele faz alguma coisa, ou ele morre, ou ele vai preso, ou ele vai ter que dar um jeito pela sua própria nação. Porque teu país é o teu país. Por isso que eu estou aqui por muito tempo. Mas ainda lagrimo por Angola, porque lá está meu embrião. Então o povo brasileiro é controlado por aqueles que são chamados que povos que foram sofridos no holocausto, que isso tudo é uma besteira, uma manipulação tremenda. As grandes lojas, as grandes empresas deste país são empresas judaicas. Eles não aparecem. Seu país, que os judeus não são conhecidos, não são vistos, é o Brasil. E quero deixar bem claro para todos vocês, não sou anti-judeu. Eu sou anti-injustiça. E todo ser humano comete injustiça. Só que o judeu é tão esperto. Quando você fala a verdade oculta que eles praticam, eles dizem, você é anti-judeu. Para fazer que outras pessoas vão contra você. Mas eles não aceitam falar, você é anti-injustiça praticada pelo judeu. Eles não falam assim. Ele fala, você é anti. Vão logo personalizar, vão logo pessoalmente com quem diz, você é contra a pessoa dele. Mas não contra a prática que essas pessoas praticam dentro dessa sociedade. Você é contra branco. Nem assim que as pessoas falam. Você é contra branco? Quer dizer, é uma pergunta padronizada. Que não é pergunta correta. Vocês têm que dizer, você é contra a injustiça que é praticada pelo branco. Se você falar isso, você já está a dar a resposta da tua própria pergunta. Porque todo ser humano comete injustiça. Então, judeu não é o único ser que não comete injustiça. Quer dizer, esses são deuses. Então, eles são deuses. Então, eles são os deuses já. Eles são Deus que nos criou, porque eles não cometem injustiça. Essa família Marinho, essa família Silvio Santos, são todos judeus. Olha como é que eles põem as mulheres brasileiras nos programas dele, como prostituta. Quer dizer, isto é para vender aos países estrangeiros. Vem. Nós somos cafetão, estamos a vender essas mulheres como turismo sexual. Vem aqui. Se você fala isso,
Não, você é anti-judeu. Não, não, não. Sou anti-injustiça que os judeus praticam com a mulher brasileira dentro deste país. E ninguém já veio aqui e falou isso para vocês. Nenhum estrangeiro vai vir aqui falar isso para vocês. Porque todo estrangeiro quer que o povo nativo mantém-se na burrice para que ele possa estar no controle, no domínio. E eu não aceito isso que fazem com o povo brasileiro, porque meu país também está sendo controlado por estrangeiro. E seria uma hipocrisia minha ver isso e não falar nada com medo de morrer. Eu sinto a dor do brasileiro, porque meu país também é controlado pelos judeus, os chineses, os americanos, os estrangeiros estão lá, dominam o meu país. E o meu povo é governado por presidentes que não são angolanos, assim, da mesma forma que acontece no Brasil. Depois da Guerra Mundial, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, os judeus criaram um projeto de mandar milhões de italianos, francês, alemão neste país. Posto nesses países, essas mesmas pessoas criaram os partidos políticos que nós vamos ter hoje. Vocês escutam muito PSDB. PSDB. Partido Socialista Brasileiro. Não, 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 não. PSDB. Partido Socialista Brasileiro. Não, não, não. Não é. PSDB significa Partido Sionista Brasileiro. Partido Sionista, do Sionismo Brasileiro. Por isso é que todos esses membros são maçons. E o maçom tem por função manter o povo nativo na miséria para satisfazer a insanidade da União Corrupta Europeia, meus irmãos. É por isso, ao longo da história, que o PSDB, Partido Sionista Brasileiro, que se passa como Partido Socialista Brasileiro, nunca fez nada para o povo brasileiro. Manter o povo brasileiro na burrice, no analfabetismo, são os projetos desses partidos políticos produzidos por filhos de estrangeiros que chegaram aqui em 1930, 40, na época de Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial. Para manter o povo nativo deste país no sofrimento total. Por isso que eu sempre falo, outros países, os povos também são miseráveis, também são pobres também. Mas o povo brasileiro, ele é mais pobre, mais miserável de qualquer povo em qualquer parte do mundo. Porque quando você apaga, incensa a história de um povo, esse povo não se conhece, não se conhece. Ou outros países são miseráveis socialmente. São miseráveis socialmente. Mas o Brasil, ele é miserável espiritualmente e mentalmente. Porque um povo sem história própria, esse povo fica miserável espiritualmente e mentalmente. É isso que eles fizeram. Eles mataram brasileiros espiritualmente e mentalmente. E que o brasileiro não tem facilidade de compreender o discurso diversificado. Ele, quer dizer, meus irmãos, assim, você, não existe nenhum país mais fechado da face da terra do que o Brasil. Não existe. Não existe nenhum país tão fechado como o Brasil. Só que eles vendem a abertura da sexualidade, da promiscuidade, da futilidade como um país aberto. Não, não, não. Um país aberto é um país que compreenda a diversidade de outros seres. É outros grupos, é outros países. Por isso que o brasileiro está tão atrasado, mas eles não conseguem perceber que estão tão atrasados. Não conseguem perceber. O brasileiro pensa que todo mundo que vem aqui, todo africano que vem aqui está a vir porque está a fugir fome ou está a fugir guerra. Esse é o pensamento que a mídia transmitiu para esse povo. A imprensa desse país faz a questão de apresentar somente os lados
os lados difíceis da África, para que esse povo nunca realmente tenha prazer de saber o que é África, por que é África. Porque se esse povo saber o que é África, eles vão ressuscitar espiritualmente, mentalmente, porque a maioria deles vieram de lá. Mas os países insanos são passados na imprensa como grandes países e aqui as pessoas todos querem ser europeu, querem ir na Europa. Esse país não é um grande país. Esse povo foi injustiçado, é muito injustiçado, o povo brasileiro. Vocês precisam entender, quando os judeus produziram os portugueses, para depois transformarem os portugueses em empresas terceirizadas, mandaram os portugueses neste país, para destruir os Guarani e outros povos desse território. Daí tiraram os pretos de África, trouxeram para aqui. Posto aqui, este país era só de gente escura. Era só de gente escura, não havia muitas pessoas brancas. Então um judeu impôs uma ordem que traz os navios de italiano, alemão, francês, que eram bárbaros. Que eram gente bárbaros. Que viviam na extrema miséria. Muitos não sabiam ler bem nem escrever. Mas por causa da cor da pele, criou-se programa de televisão que o branco é inteligente. Por quê? Porque reflete, não? Porque tem cor branco. Então descarregaram os navios de gente burra europeu aqui. Por isso que o brasileiro é assim, você não vê. Então criaram política de estupro. De uma forma bem sofisticada, aprovaram como se fosse relações interracial. Com o programa que o branco é um ser abençoado, entende? Por ser branco. E a imprensa, mesmo cheia de sarna, cheia de feridas, entende? Que eles trouxeram da Europa, cheia de doenças, não só doenças física, mas doenças psicológicas, doenças imorais, que já estava embutido dentro deles. Mas como a imprensa e a rádio transmitiam que eles eram sagrados, povo divino, porque tinham a pele branca, então nossos irmãos, incas, guaranis, pretos, pretas, tinham que se envolver com essa gente para poder produzir então a redução da população negra neste país. A partir do casamento interracial. E assim deu um monte de mestiço que vão surgir de estupros. E assim se fez a nação. Nação é essa que se orgulha dos 5 ou 6 títulos que tem sobre a Copa do Mundo. Um país que vende a desgraça, a distração, como símbolo de honra de um país. Um país que vende a desgraça, a burrice, como símbolo de honra de um país. A China vende a muralha da China como símbolo de honra, porque era para se defender de Genghis Khan. O brasileiro vende o entretenimento do futebol e carnaval como símbolo de honra de uma nação. O que é o entretenimento? Vão lá no dicionário deles. Distrair o povo da realidade. Então o Brasil vende a distração da realidade como símbolo de honra, porque temos 5 títulos de futebol. Meus irmãos brasileiros, minhas irmãs brasileiras, o que esse título mudou na vossa realidade como nação? Nada. Não é à toa que esses países vos dão
carnaval e futebol. É para me distrair, distrair, para me deixar alegre. Você acha que o Brasil ganha esses títulos porque joga muito? Não. Não. Sabe o que que o Brasil perdeu com a Alemanha 7-1? Era para destruir o povo brasileiro moralmente. Porque havia um partido político aqui que estava a dar certo. A crise financeira mundial que aconteceu. Aconteceu para quê? Para destruir o Brasil. O mundial não estava para passar no Brasil, estava para passar na Índia. A Índia disse, não, o mundo está em crise, nós não queremos sediar o mundial. Estou falando do mundial que aconteceu no Brasil. A Índia negou. Mas eles estrategicamente viram que o mundo está em crise, o Brasil foi o último a entrar e o primeiro a sair da crise, porque estava o PT. E o Brasil estava a arrecadar bilhões, o país estava a crescer. Então eles precisavam travar o Brasil. Manda então futebol no Brasil. Os bilhões que o Brasil estava a arrecadar para quitar as dívidas do FMI, deixar o Brasil livre como um pássaro que voa na Amazônia, livre. Os judeus viram, não, é preciso que a gente insira um mundial dentro do Brasil. Aí o PT falhou, porque não teve pensadores para dizer não. Não é o momento agora para nós realizar o mundial nesse país. Levam lá no outro país. Nós estamos se levantar aos poucos. Levam isso lá no outras terras. Você pensa, esses mundial são feitos para quê? Isso é para destruir a economia, destruir a nação. Isso são um exército, força de exércitos. Se eles não te destroem armamento, eles te destroem com entretenimento, Fórmula 1, futebol, esses são mundial, esses são exércitos que destroem, eles analisam países que estão assim emergindo, mandam lá. Vou-vos dar um exemplo, Angola está numa merda. Vamos dizer que a Angola parece um líder, ergue a nação. E a nação começa a crescer sem dívida. Você vai ver. Eles vão sediar a Olimpíada ou o Mundial dentro da Angola. Para que você gaste os bilhões em construções de estádios, de futebol, academias. Para que depois isso não serve para nada. Para nada, meus irmãos. Então quando eles pensaram em mandar aqui o futebol mundial, era para destruir aquilo que estava dando certo. Então o Brasil tinha que gastar bilhões para construir essas merdas que não dão em nada. De investir na educação, investir na saúde, nada. Investiram em campos de futebol para distrair o povo da realidade. Quando o Brasil acordou, já era. Enquanto estavam joga daqui, joga dali, 7-1, 7 isso, eles estavam projetar como corroer para tirar o partido que estava a funcionar. Porque não havia pensadores dentro do PT. Eu disse, quando eu cheguei de Nova York, 2010, eu disse, num colega meu brasileiro, o Brasil vai quebrar. Ele disse, Angola, você é macumberto? Eu falei, não. Só me dá uns 6 anos, esse país vai quebrar, vai entrar numa fuga. Não, ele estava a discutir comigo, não vai Angola, o Brasil agora, eu disse, eles projetaram, eles trouxeram veneno aqui. E não tem pensador para falar isso. Hoje ele me chama, e é empresário, hoje ele já nem é empresário, nem consegue empregar ninguém. Só me liga, fala Angola, ele me chama Angola. Como você sabia o que você estava a dizer? Eu falei, eu te disse, era só cristão de tempo. Eu sei como a sociedade secreta funciona. Eu sei como a sociedade secreta funciona. Eu não ando vos falar, a UNITA pode chegar no poder. Vocês vão chorar sangue. Ainda não chegou. Vocês, às vezes, usam a palavra pessimista em alguém que tem habilidade de enxergar o lá em frente. Você está sendo pessimista. Ele também me disse isso, você é um pessimista. Eu falei, meu irmão, esse país vai quebrar. Porque eu leio simbologia e numerologia. Com isso que a sociedade secreta... Os símbolos já estavam ali, estavam bem expressos.
bem visível e símbolo. E eu estava a dizer para ele, vai quebrar este país. Isso não é porque eu sou Deus, porque não conheço o futuro. Não, eu não conheço o futuro. Não conheço o futuro. Sou o Criador do Universo, é o único que conhece o futuro. Mas quando você lê o símbolo te fala o que vai acontecer. Eu não estava a vos falar que coronavírus é uma máfia, está a produzir, vocês estão a fazer isso para vos matar os velhos na Europa. Vocês não estão a me chamar que eu sou maluco, eu não vos falei. Eu não vos disse, vocês estão a achar que eu sou maluco. Não, eu vi no símbolo que é uma projeção, é um projeto para matar velhos, para reduzir. Eu estava falando para vocês, não, está maluco, não é assim, é. Então, os outros estão a dizer, não, uma maldição que Deus mandou para os chineses, é, maldição. Tinha muçulmanos até que estavam a dizer que não, Deus mandou essa maldição para os chineses. Então, essa maldição também atacou os muçulmanos e que fez até os muçulmanos não irem não frequentar as mesquitas. Deus que diz que nós não podemos faltar uma sexta-feira na mesquita. Como é que ele tirou todos os muçulmanos da mesquita com medo de morrer? Vocês precisam entender, meus irmãos brasileiros, minhas irmãs brasileiras. O Brasil não é de quem nasce no Brasil. O Brasil é de quem controla o Brasil. O Brasil é um celeiro. É uma fazenda. E quem nasce neste país é um caseiro. E o caseiro não pode ter uma educação ampla, senão vai discutir com o patrão de tu para tu. Vai ter um bom vocabulário, vai ter noção dos seus direitos. É por isso que você não vê que eles não investem na educação no Brasil. Estou falando em informação, de discernimento, raciocínio. Você não vê que eles não investem no raciocínio do brasileiro. Não investem no raciocínio do brasileiro. Porque se você investir no raciocínio do brasileiro, ele vai discutir para ter o seu direito de ter direito. Não. Este é nosso país, você não vai nos brincar aqui. Essa é nossa nação e você não vai nos brincar aqui. Nós vamos morrer por essa nação. Nós vamos lutar por essa nação. Vocês não vão nos brincar aqui porque vocês são estrangeiros, vieram aqui para nos enganar, nos roubar a partir da burrice que vocês põem na televisão para nos fazer burro. Vocês não vão. E vou vos dar um outro exemplo. Que vocês não percebem. Alimentação, seja ela industrial ou não, muitas vezes ela é projetada como um exército. Alimentação, meus irmãos. Você fala, califa, o que, que tem a ver alimentação? Alimentação, muitas vezes, para a sociedade maçônica, luciferiana, é projetada como um exército. Se você vem no Brasil, a esfera é o país que agora tem muita comida em qualquer... Até jogam na rua, as comidas jogam fora. Se você vai nas esferas, é muita... E é muita comida. E a laranja, as frutas daqui, não tem sabor. Não tem sabor. É tudo produzido em grande quantidade. Mas por que, que isso é produzido em grande quantidade? Porque quando se há fome, a revolta. Quando se há fome, produz líderes. Porque com fome as pessoas têm pressa. Sabe uma coisa que poderia mudar o Brasil? Desde que o Brasil se tornou Brasil. Desde que o Brasil se tornou Brasil, o Brasil ia mudar de cenário uma vez por todas. E eles fizeram tudo por tudo para não mudar. É a greve dos caminhoneiros. A greve dos caminhoneiros ia mudar a história do Brasil. Mas o povo brasileiro não entendeu. Está preocupado porque não tem um tomate. Tudo começou a faltar. Então o povo começou a prestar atenção. Ou isso muda ou alguma coisa tem que acontecer. Eles criaram os espiões e colocaram no meio dos caminhoneiros
para tentarem brigar uns aos outros e assim acabar com aquela greve dos caminhoneiros e tentar prender aqueles que tiveram a iniciativa de mudar a história deste país para sempre. Vocês não entenderam assim. Vocês não compreenderam. Aquilo era uma guerrilha que os caminhoneiros, não é guerrilha de arma, é guerra psicológica. Que os caminhoneiros pensaram, falaram, não, trava os caminhoneiros. Para os caminhoneiros. Isso ia fazer que o Brasil acorda. Isso foi a primeira vez na história deste país. Que cujo foi a primeira vez que o povo tomou iniciativa. Nada na história desse país o povo tem uma iniciativa. A greve de 20 centavos do ônibus foi projetada pelos próprios judeus para tirarem o PT do governo. Agora está aí, o país está totalmente destruído. Onde é que vocês estão? O país está destruído. Cada dia as pessoas, as famílias estão morando mais na rua. Onde é que está, né? O povo brasileiro, o gigante acorda. Por que não acordam agora? Por que que vocês não acordam agora? Não tem trabalho, não tem emprego, não tem nada. Lembra que no tempo da greve, o que vocês estavam a fazer? O país estava 10 vezes melhor do que agora. Mas vocês fizeram greve. Casa de 20 centavos. 20 centavos. Vos mandaram todos para a rua para tirar aquilo que estava a dar certo. Sabe que você, quando a pessoa fala, porque você é PT, não, não quer saber PT nem Bolsonaro, não sou contra nessas merdas. Primeiro, já não acredito nas políticas. Já. Mas o que estou a vos dizer é que vocês não foram para a rua. Vocês não foram para a rua. Israel sentiu-se chateado com o crescimento deste país. E precisava fazer de qualquer forma para tirar esse partido que estava a fazer que esse povo acorda. Tinha que tirar de uma forma ou de outra. Eles não estavam a tirar o PT. Eles não estavam a tirar o Lula do poder. Eles não estavam a prender o PT, a Dilma. Não, eles estavam a tirar o vosso dever de brasileiro de enxergar quem são os verdadeiros inimigos. Eles tiraram esse direito de vocês. Eles tiraram o direito de vocês se afastarem da burrice, meus irmãos brasileiros, meus irmãos brasileiros. Isso é que eles tiraram de vocês. Agora está aí. O pai está 10 vezes no buraco. 10 vezes. Onde que vocês estão? Vocês estão aonde? Para ir para as ruas? Paneladas e tal? Onde vocês? Estão onde? Lembra? Quando Bolsonaro chegou ao poder, disse que o país não tinha dinheiro, porque não sei o quê, porque os cofres estão assados, estão... Já esqueceram? O Paulo Guedes, porque temos que fazer a reforma trabalhista, porque tem que arrecadar, porque o país... Tá. Agora dá R$600, R$1.000 para cada cidadão. Tá a sair aonde esse dinheiro, se ainda não se gerou emprego, não gerou nada? Até agora, ainda não tem um projeto de governo. O Brasil ainda não apresentou um governo, um projeto de governo para o país começar a prosperar. Na educação está ruim. Sistema salarial está ruim. O trabalho está ruim. Tudo está ruim. O país não está a arrecadar. Onde que está a sair esses bilhões? É por isso que estão todos a vos falar. Coronavírus para quê? Que os bancos vão lucrar bilhões, trilhões, banco judaico. Empurraram o governo contra as paredes. É desumano se você não dá R$600 nas pessoas para terem o que comer. Sabe o que que acontece? Quando o banco te dá R$600, não te deu R$600. Faz que esses 600 circula na tua mão. Você pega, vai no supermercado, injeta o dinheiro no banco de novo. Isso se faz assim, passa na tua mão, entra no banco de novo. O que que você fica? Você fica com a dívida. Eles colocam o dinheiro na tua mão, depois tiram, você fica com a dívida. Porque você tem R$600, não tem nada. O dinheiro vem na tua mão,
Depois, tirando a tua mão, volta para o banco. O que você fica é com a dívida. Então, eles injetaram 1 bilhão de empréstimo para o governo. Passou na mão do governo. O governo está dando as vossas mãos. Então, entra no banco de novo. E o que o governo vai pagar? Juro extensivo. Para destruir a sua... Meu irmão, minhas irmãs, brasileiro, o sofrimento está vindo aí. Se preparem para o sofrimento de verdade. Se preparem, meus irmãos. Esquecem essas coisas ali de porque vai melhorar. Não. Se você analisar como nossos avós viviam, como nossos pais cresceram, havia educação, havia princípio, havia valores. Lembre, havia respeito. Tu acha que isso vai regressar? Se a nossa política ir para frente... Não, a política tinha que ser, vamos regressar, vamos voltar. Quem quer voltar? Para ter os comportamentos, os princípios morais dos nossos avós. A política é regressar, mas eles estão indo para frente. E a frente é o quê? É sempre transgredir os princípios morais de uma sociedade. Esquece, porque vai melhorar, está melhorando. Não, isso é uma especulação. Essa imprensa judaica trabalha com especulação para produzir falsas percepções para vocês ficarem um pouco mais calmo, vai melhorar. Não vai melhorar, meus irmãos. Vamos vos tirar essa doença coronavírus, vamos vos trazer uma outra doença que vocês têm, não vão ter nem doenças sem sintoma. Doenças sem sintoma, depressão. Você vai ficar depressivo porque não tem dinheiro, não tem emprego, não tem trabalho. Não tem... E suas famílias vão se destruir. Doenças depressivas. Você não vai nem conversar mais com a tua mulher vai se estressar. As traições nas relações vai aumentar muito nesse país. Que a mulher quer fazer cabelo, não tem dinheiro, vem lá um palhaço, apresenta uma nota, tua mulher já se prostituiu. Você está a pensar que isso aí, essa gente. Se você acha mesmo que esses judeus são um povo escolhido de Deus, vocês estão extremamente enganados. Hebreu é diferente de judeu. Esses são os caucasianos que se apoderaram da história dos hebreus, se revestiram como história deles. E tinham que evacuar ou desvacuar ou limpar todos os negros hebreus que viviam em Israel. Na época da escravidão. Mandaram para o Brasil, mandaram para os Estados Unidos da América. E tiraram esses brancos que estavam na Alemanha, explorando o povo alemão. Porque você tem que entender a história. Estuda a Alemanha antes de Adolf Hitler. Vocês vão entender. Às vezes quando eu falo, você conta ajuda. Não. Quem governava a Alemanha? Eram os alemães? Não. A Alemanha era como o Brasil. Povo sofrendo, povo humilhado. Quem governava a Alemanha? Estudem. Vocês já começam já a Alemanha, como se fosse a Alemanha começa com Adolf Hitler. Não, Adolf Hitler também é um palhaço. Que não foi ele que incentivou o povo alemão a se revoltar contra o estrangeiro que governava o seu próprio país. Não foi ele. O povo já estava cansado com as lideranças que prestavam serviço aos judeus. Estavam cansados. Mas o projeto de fazer o povo nativo se rebelar contra o estrangeiro judeu que governava Munique, Alemanha, era um projeto também do judeu sionista, porque os judeus queriam desvacuar os brancos que estavam lá para mandar para Israel. Só que Israel era uma cidade de pedra, não tinha lá nada. Então você vive numa cidade de Munique, onde tudo tinha naquele tempo. Tudo tinha. É tipo, vou-vos dar um exemplo, os angolanos que vivem em Londres têm o básico. Para você tirar os angolanos de Londres, você tem que produzir uma guerra em Londres. Guerra, cada um vai fugir para o seu país, onde não tem nada. Então você vai sair de onde tem tudo, para ir em Angola, onde não tem nada, não vai. Então, Munique tinha tudo. Quando você fala cidade de Munique, tinha tudo, os banqueiros, a imprensa, a mídia, era tudo judeu. O povo alemão era lava-prato. Os soldados que controlavam, dominavam, eram soldados franceses. É por isso que quando Hitler chegou, botou a França de quatro, falou, não...
Nós vamos fazer tudo o que vocês fizeram com o nosso povo. Ficam de quatro. Ah, não, fiquem de quatro. A França ficou de quatro. Porque a França havia colocado o povo alemão de quatro há muito tempo por ordem do judeu. Porque a França é um país maçom. Entenderam como funciona, meu irmão? Quando o povo hebreu, negro, os descendentes de Abraão e os descendentes do Cananeu que viviam em Refor foram removidos daquele lugar, mandar porque os judeus é que patrocinaram. Todo mundo fala, ah, os judeus têm que ser indenizados. Quando é que os judeus vão indenizar os negros? Se são os judeus que apoiaram os ingleses, que induziram os ingleses, os espanhóis, os franceses e os portugueses a escravizar os africanos. Quando? Me fala ainda agora. Para falar assim, tem que ter coragem de morrer, senão vocês não vão saber a verdade. Tem que pagar o preço. Judeu é que patrocinaram a escravidão. Ordenaram os portugueses, os ingleses, os franceses, os espanhóis para irem à África e virem para quê? Judeu que faz esse assassinato todo que aconteceu. Não sei quantos milhões de negros que foram jogados no oceano Atlântico, Pacífico, não sei como vos explicar isso. Tinha uma mão oculta por trás, da mesma forma, os políticos de hoje têm uma mão invisível, essa mão invisível. Vou lhe dar outro exemplo. Os países têm dívida externa, né? Só falando assim, os países têm dívida externa. Devem o quê? Devem os bancos. Os bancos não se autocriaram por si só. De quem é os bancos? Eles nunca falam de quem é os bancos. Falam para vocês. Se falarem os fulanos, agora nós estamos a entender quem causa o problema na sociedade humana. Só que a imprensa diz que o país deve exigir no banco do FMI. De quem? Explica o dono dos bancos. O dono dos bancos. Então a cidade de Munique estava. Eles viviam a vida, a imprensa, o povo alemão já estava cansado. Mas essa revolta foi projetada, essa humilhação ao povo alemão, era um projeto judaico. Para quê? Para quando produzir revolta, né? Ia acontecer o quê? Ia fazer que os alemães e os judeus que viviam bem na Alemanha pensassem então em fugir num outro lugar. Então, esse evacuamento dessa gente, entende? Que estavam habitados na Alemanha, foi um projeto. Só que tinha que colocar um personagem chamado Adolfo Hitler, que dá uma falsa percepção, que está incentivar o povo expulso. Não, minha gente, esse povo precisava voltar num lugar que em 325, no Conselho de Niceia, colocaram na Bíblia que o povo escolhido de Deus é o povo judeu e que todas as nações, preste atenção, todas as nações irão baixar a cabeça para o povo de Israel. Espera ali. Deus disse que nós só temos que baixar a cabeça para ele. Como assim o povo de Israel, que todas as nações têm que baixar? Por isso que essas igrejas todas, que é patrocinado pelo judeu, qual que é eles pregam? O povo de Israel, a nação de Israel, o povo de Deus, o povo sagrado. Não anda a escutar? Agora eu vou explicar como isso funciona. Sociedade secreta. Como isso funciona? Primeiro você cria uma política econômica para fazer que todas as nações baixem a cabeça para o povo de Israel. E aplica aquela política que o Criador do Universo proibiu. Juro. A cobrança de juros. O Criador do Universo proibiu. Então, judeu criou-se os bancos. E os bancos fazem empréstimo financeiro à força aos países latino e africano e aos países europeus. E quando esses países não conseguem pagar, tem que prestar conta ao Tribunal Internacional, cujos juízes são todos judeus. É aí que todas as nações vão ter que baixar a cabeça para a nação de Israel. Por quê? Porque você deve... Você nos leva não sei quantos trilhões. Então faz o que nós queremos. É o que está escrito na Bíblia. Todas as nações irão baixar a cabeça para o povo de Israel. Todos os líderes. Índice. Meu irmão, para falar isso tem que ter coragem de morrer. Porque se esse povo que vocês falam, povo escolhido de Deus, tivesse lá
em Israel, os negros, os hebreus, estavam habitados em Israel e que seriam vistos como o povo escolhido de Deus. Logo, nenhuma nação poderia baixar a cabeça para o povo de Israel. Nenhuma, porque esses negros não teriam poder econômico para acorrentar todos os países no juro extensivo. Entenderam? É por isso que esse Facebook não gosta dos meus lives. É por isso que esse YouTube não gosta dos meus lives. Se vocês, eu terminar isso aqui, vocês não tirarem esse live, baixar, vai desaparecer. Depois vocês vão falar, ah, estava vendo, tirar. Se vocês quiserem baixar, baixem já o mais rápido possível. Baixem o mais rápido possível. É por isso que está escrito e vocês falam que é divino, é sagrado, para que vocês possam se submeter de uma forma bem submisso. Mas o Criador do Universo disse, não criem um processo de juros. Não façam isso. Mas o judeu acorrentou todas as nações sobre juros. Para quê? Para que todo o povo baixe a cabeça ao povo de Israel. Eu estou devendo. Devo quem? É por isso que você vê todos os presidentes, quando vencem as eleições, tem que ir aonde? Tem que ir lá em Israel, botar aquele kipá e ficar lá naquela pedra. Trump, Obama, Lula, todos. Todos os líderes irão baixar. É só que eu esqueci o capítulo aqui. Esqueci o capítulo. Não, eu vou mostrar. Então, como que este povo escolhido de Deus, para construir nação, tem que matar milhares de crianças palestinas? Essas são oferendas. Por quê? Porque na época do faraó, o faraó tinha que matar as crianças hebreus, não judeu, preste atenção. Como forma de oferenda. Então essas crianças palestinas, os judeus entregam como oferenda. Tem que matar as crianças para se construir o império de Sião, do falso Messias, porque eles negaram o filho de Maria. Então eles estão a esperar. Espera quem? Dajjal. Eles estão esperando Dajjal. Dajjal é o falso. O nome dele é Dajjal. E ele só tem um olho. Disse Adão, nosso pai Adão. O falso Messias, quando surgir, no fim, Adão, ainda estou a falar Adão. Adão, marido da Eva. O falso Messias terá só um olho. Adão, tá vendo lá, desde lá já está falando de falso Messias. Abraão disse, o falso Messias vai ter só um olho. Noé também falou, o falso Messias vai ter só um olho. O filho de Maria disse, o falso Messias vai ter só um olho. Você não vê esse filme que eles fazem de Paixão de Cristo? Não viste que tem uma parte onde esse falso Jesus, que é o Judas, ele espanca e um olho fica inflamado, fica fechado e outro fica aberto. Isso é linguagem subliminar, transmitir a mensagem do Dajjal, o falso Messias. Moisés falou do falso Messias. O profeta Mohammed deu o maior detalhe aonde ele vai surgir, quem estará com ele. Disse ele vai surgir entre o povo de Israel e vai ser branco. Esses sauditas, esses muçulmanos de Dubai, não vos falam isso, porque eles recebem bilhões de dólares para não falar a verdade. Vocês sabem, quando Moisés, prestem atenção, quando Moisés abriu o Mar Vermelho, ele foi aonde? Foi aonde? Ele foi na Arábia Saudita. Ele foi na Arábia Saudita. Ele não foi em Israel. Não. Porque eles estavam no sul, o povo hebreu viviam no sul do Egito. E o império do faraó estava no norte. Quando eles estavam vir com o exército, por isso que houve tempo. Prestem atenção, meus irmãos. Por isso que vocês têm que entender. Por isso que houve tempo. Para que eles conseguissem fugir. Porque o exército estava a vir do norte. Para poder os pegar. Porque se eles estivessem no norte, onde já vivia o império de faraó, eles não teriam tempo de fugir. Então, como eles estavam no sul, aquela parte do mar morto, do mar vermelho, se abriu no sul e passaram para
Arábia Saudita. Esse Monte Sinai que vocês falam, de Monte Sinai, está na Arábia Saudita. Todos os símbolos. O que, que os sauditas fizeram? Botaram lá uma rede, uma grelha, que ninguém pode ir lá visitar. E tem guardas com arma. Se vocês ir lá, vão levar tiro. Vocês estão brincando. Vão levar tiro. Você tem guardas. Você procura na sua história. A verdadeira história de Monte Sinai na Arábia Saudita. Vai só lá, você está escrito lá. Está na Arábia Saudita. O monte está lá, aquele negócio onde Moisés bateu para sair a água. Aquele onde eles criaram, onde foram colocar o bezerro de ouro, aquela pedra. Está também lá. Mas ninguém pôde visitar. É por isso que a Arábia Saudita, Israel, tem uma aliança grande. Porque vocês afinal vão entender, afinal, onde o povo foi, afinal não é aqui, foi na Arábia Saudita. Então esse povo veio de onde? Meus irmãos, acordam, o mundo está a acabar. Essa é uma mensagem que o Criador do Universo está a me induzir a explicar. Nem pastor, nem imame da igreja, nem chefe da mesquita vão explicar isso. Porque eles estão bem presos com o dinheiro dos judeus. Então era preciso desvacuar os brancos que viviam na Alemanha. Para fazer isso, você tem que fazer que o povo nativo se revolte. E para o povo nativo se revoltar, você tem que aumentar mais miséria, mais miséria, mais miséria. E quando aparece um líder com um partido chamado Nazi, que vocês pensam, Nazi é racismo. Não, não. Nazi significa Partido Nacionalista Alemão. E Partido Nacionalista faz que tenta prever, rever a situação do povo nativo. Então Hitler, preste atenção, era induzido por um projeto oculto do judeu para liderar o povo alemão e expulsar o povo judeu. E para que esse povo judeu fosse na terra prometida, em Israel, como eles falam. Estando em Israel, golpe. Todas as nações, então, vão adorar o povo escolhido de Deus. Ponto. Está a chave. É por isso que nenhum povo pode falar sobre as nações de Israel. Ninguém conta essa história, ninguém pode falar. Se você fala a verdade, é anti-judeu. Não, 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 não. Todo ser humano comete injustiça. Até eu cometo injustiça. Porque quando você fala da injustiça judeu, eles falam que você está contra a pessoa judeu. É para você nunca falar nada, fica só quieto. Os judeus foram indenizados. Quem os indenizou? Não, ninguém indenizou os judeus. Os judeus se auto-indenizaram. Colocaram dívida em outros países por uma situação que eles mesmos casaram por eles mesmos para beneficiar eles mesmos. Essa é a primeira vez que vocês estão a escutar a verdade. Causar uma situação para eles se indenizarem eles mesmos e colocar todo mundo no crucifixo. Eu estou a dizer para vocês, vou morrer, mas vocês vão ter que aprender. Essas igrejas é tudo de brincadeira, meus irmãos. É tudo de brincadeira, é tudo brinquedo, meus irmãos. É tudo uma brincadeira, mas não brincam. No dia do juízo final, não tem volta, não prestam vosso tempo com essas besteiras de festa, carnaval, esses Natal, dia de aniversário, dia dos namorados. Esquece, meus irmãos, eu estou a falar. Eu não vou no carnaval, eu morri. Eu não festejo o Natal, eu estou morto. Eu não festejo o dia dos namorados, eu estou morto. Esses dias dos namorados é para ir contra aquilo que Deus predestinou, o casamento. Porque dia dos namorados tem beijinho antes do casamento. Às vezes escorregam, fazem sexo antes do casamento. Essas são datas satânicas, porque tudo tem a ver com compra e venda, compra e venda. Natal é a mesma coisa, comprar e vender. Ei, festa. Não vão lá, meus irmãos. Não vão lá. É por isso que vocês estão a sofrer, por conivência ao longo da história, meus irmãos brasileiros. Não vão lá.
Analisem, meus irmãos brasileiros, eu estou aqui para conversar com vocês. Parem só, por favor. Conversa com a tua mãe. Se a tua mulher é teimosa ou não é, senta com ela, explica com ela. Conversem, por favor. Não tem volta no dia do juízo final. Eu estou ouvindo falar, não tem volta, meus irmãos. Vai ser um dia muito triste. Vai ser um dia muito difícil, meu irmão. Vai ser um dia que, se eu soubesse, não terá nenhuma importância, meu irmão. Você, mulher, escuta teu marido. Você, homem, escuta tua mulher. Escuta a opinião, às vezes, do teu filho sobre Deus. Ouvem, ouvem. Não fica só porque eu sou mais velho, eu sou pai. Não, gente. Às vezes Deus manda mensagem nas crianças para acordar os pais, por favor. Não tem volta. O holocausto foi uma coisa bem produzida, bem programada pelos próprios judeus para poderem voltar na Arábia, no Israel. Prestem atenção, meus irmãos. Quem evacuou os negros desse lugar? Senão, quando vocês iam falar sobre o povo escolhido de Deus, vocês iam ver todos escuros ali. Porque está escrito na Bíblia, em 325, no Conselho de Niceia, os caucasianos que vêm das montanhas de Cáucaso, que se revestiram a história do povo hebreu. Por isso os hebreus são escuros, judeu é um povo caucasiano, que pega essa história, se reveste essa história. Se vocês têm dúvida, leem as escrituras. Deus condena, abomina. Abomina mesmo. O juro. A cobrança de juro. Deus abomina isso. Mas como é que um povo escolhido de Deus vende dinheiro? Vende dinheiro. E cobra em juro. Preste atenção, meu Deus. Se você já contou falar mal, porque são judeus, são... Não, aqui não é questão de branco ou preto. Estou a falar uma coisa verdade. Então não é justo. Deus nos proíbe nós fazer juro e a prova que os judeus fazem juro contra nós. Deus, está onde a tua justiça então? Está onde então a tua justiça? O povo escolhido de Deus são aqueles que se comovem com a situação degradante, sofrendo de quarta criatura de Deus, até com os animais. Os povos, lágrimas de sangue escorrem, os brasileiros derramam lágrimas de sangue, dia e noite. Onde é que está o povo escolhido de Deus para ajudar o povo brasileiro? Então, onde? Vivem em Leblon, em Panemas, Boa Vida, Nova York. Está onde esse povo escolhido de Deus? Vivem bem. São os donos dos bancos no mundo todo. E vendo outras nações lagrimando. Sangue dia e noite. Que é sangue projetado pelas suas políticas ocultas. A partir do empréstimo financeiro. Não ajuda ninguém. Você vai no Souza Guiar. Souza Guiar aqui, hospital. Já viste um judeu lá? Não vai ver. Vai nesses brisolão na nossa escola, onde estuda as nossas crianças pobres. Já viste um judeu? Não vai ver. Porque eles já separam para educar superioridade nas suas crianças. Quando crescem, nós não somos nada. Nós não somos nada. Somos bichos, somos animais. Vocês tiveram dúvida? Lê o Talmud. Lê o livro deles, o Talmud. Lê só. Ali nós somos bichos. E povo escolhido esse? Vocês precisam refletir, meus irmãos brasileiros. Precisam acordar. Não discordem daquilo que vocês não conhecem, por favor. Esquecem um pouco essas ideias de matriz africana, porque cultura africana. Esquecem. Ninguém nasce africano. Nós nascemos seres humanos e preto. Prezam pela vossa racionalidade. Ignoram essas coisas da ancestralidade. Pelo menos um dia na vossa vida. Procurem questionar o Islã. Eu estou a vos falar, meus irmãos.
procurem não aceitar o Islã, mas procurem questionar o islamismo. Vocês já vos apresentaram todas essas merdas na vossa vida, não melhora a vossa vida. O único livro que pode salvar esse país chamado Brasil é o Alcorão. Eu estou a vos falar, meus irmãos. Esse país já testou tantas religiões. Esse país, Brasil, esse povo já testou tudo de religião. Já testou. Mas nada funcionou. Dê uma chance também no Islã. Testam também então o Islã. Testem só o Islã. Vocês vão ver que o brasileiro vai dar conta de tudo. Vocês já testaram o cristianismo, o hinduísmo, o espiritismo, a macumba, o voodoo. Já testaram tudo. Mas nada funcionou nessa casa. Deem uma chance ao Islã. Não para aceitar. Questionem o Islã. Chamam esse Islã ao discernimento, não à emoção. Questionem o Islã. Deem uma chance ao Islã. Vem cá, vocês lá. Eu quero também ver qual é a vossa ideia ou qual é a tua ideia, vocês lá. Eu tenho dúvida, você precisa me responder as dúvidas, vocês lá. Porque todas essas religiões não vos deram chance, né? Não vos deram chance de duvidar. Porque são crenças hereditárias. Eu sou porque meu pai é, porque meu avô foi. Então não vos deram chance de questionar. Então não aceitem o Islã. Chamam o Islã à mesa do discernimento. Não aceitem o Islã, mas chamem o Islã à mesa do discernimento. Quem é você também? Quer vir para nos manipular também? Deem só essa chance. Meus irmãos, vocês não estão me vendo? Eu sou pessoa como vocês, sou humano como vocês. O Islã fez de mim o que sou. Vocês pensam que eu fui na escola, fiquei muito tempo na escola, faculdade, nada, esses besteiros. Nada besteira, meus irmãos. O Islã fez de mim o que eu sou. O Islã me arrancou, me tirou o medo de morrer. O Islã me dá força de falar essa verdade nua e crua que tu fala aqui. É o Islã, meus irmãos. O Islã me afastou das crenças de ancestralidade, dos deuses e deusas da África, afastou. O Islã me faz voar como um pássaro que está a voar. Normalmente. Eu saio daqui, eu não tenho segurança, não tenho nada, não tenho proteção, não tenho nada. Eu não acredito que ninguém proteja ninguém. Sou o criador do universo que me protege. Eu ando aí nas ruas, se você vai vir por trás, vai me dar um tiro para eu cair. Não estou nem aí, meus irmãos. Essa é a minha vida, o que vocês querem. Eu dou para vocês. Porque os homens nascem para morrer. Então, eu não tenho tipo, ai sim, eu falei isso, judeu. Vem, urva, vem. Vem, e aí? Eu não estou nem aí se vou deixar filho, vou deixar mulher, vou deixar... Eu não estou nem aí, meus irmãos. Eu não estou nem aí. É porque eu não tenho sentimento? Porque eu não gosto deles? Não. Quando o governo do meu país matou meu pai, eu tinha 6 anos. A minha mãe cansou de falar, meu pai, não fale essas coisas, eles vão matar você. Meu pai não escutou. Meu pai não ouviu. Quando está predestinado você falar, não é porque você não quer ouvir, as pessoas não te entendem. Você não entende. Quando está predestinado que você tem que falar, as pessoas não vão te entender. Você só tem que falar. E você não é que você não quer ou quer, você só tem que falar, viu? E meu pai foi fuzilado dentro de casa.
vários tiros dentro de casa. Porque meu pai falava verdade, assim, nu e crua, meu pai. Não o conheci. Não o conheci. Me deixou com a minha mãe. Minha mãe jovem me entregou na minha avó. A minha avó me levou na roça. E me criou na roça. Me deixava lá, ficava com ela na roça. Vivemos a vida toda na roça. Aos 14 anos, é de todo jovem, conheci dois amigos, as ruas me adotaram. E nesta época, a insanidade era a minha única religião. A diversão era a minha crença. Eu não tinha medo de morrer nesta época. Eu não queria saber de nada, não tinha noção de que é medo, nada dessas merdas. Se vocês procurarem as pessoas que cresceram comigo, vão te falar. Califa não é de brinquedo, ele é assim, mesmo quando ainda estava no pântano da inconsciência, ele já era assim, eu sou assim. Eu já escapei morrer 3 vezes, de tiros, 3 vezes foram tiros, assim o cara apareceu na minha frente com arma. Vai no olho atrás, falei, você não vai me falar para não olhar atrás, vou meter bala em você, falei, mete. Porque eu aprendi isso com a minha avó. Ah, vou te dar tiro, dispara. Ele fez no chão, eu não estava nem querer saber. Só que a namorada que estava dentro, ela veio que tinha medo, falou, vamos, eu falei, não vamos, nada. Essa foi a primeira vez, segunda vez, foram os policiais, veio parar a botar a arma na minha cabeça. Eu sempre fui assim, eu não vou mudar, não, porque eu não quero mudar. Se você acha que eu estou em busca dessas coisas de entretenimento, vai só no meu embrião, vão te falar como eu sou. Vão só no meu embrião, vão na minha família, vão te falar. Esse é de maluco, não vai mudar. Eu não mudo nem pela minha mãe pode chorar, pode dizer, meu filho, você não pode fazer. Dane-se a minha mãe. Dane-se a minha mãe. A minha mãe não pode me impedir de falar a verdade. Tá maluca ela também? Tá maluca? Nem minha mulher, nem meus filhos, nada que tem que vir aqui porque você então fala, ah, para com isso. Eu estou aqui. As ruas me adotaram, não virei bandido. O Criador do Universo me orientou até onde eu estou com vocês hoje. Nunca fiz mal a ninguém. Nunca fiz mal a ninguém. Pode ir onde vocês vão. Vou te falar, Califa. Estava disposto sempre para morrer com os outros. Mesmo quando ele não era ainda assim, eu não aceitava a injustiça. Eu preferia ser injustiçado. Meus amigos, eu botava-se como... Eu ficava como escudo. Você não vai... Não, eu... Porque eu lutava muito, tinha muita força. Hoje eu não tenho mais força. Hoje eu uso quase. Eu não permitia. Você tinha que passar primeiro por mim, antes de você passar para o meu amigo. Eu te avançava, na hora, assim, rápido, mas hoje em dia eu luto com a força da mente. Porque o Criador do Universo me fez compreender o que realmente devo ser. Então eu não quero saber se essa gente vai viva. Eu não falo muito sobre mim, não conto muito sobre mim. Não, porque para mim isso não é sofrimento, é uma escola. E se eu falar do que eu fazer, é uma ingratidão com pena, sofrimento. Não, meu pai tinha que morrer assim. Eu tinha que passar aquela... Tinha assim, graças a Deus, alhamdulillah, não é nada que eu passei ruim, não. E a vida é assim, tem que ser assim. O Criador do Universo fez assim. Ah, porque sofrer, não sofrer nada. São estágios na vida que eu passei, tem que passar assim. Se eu vou passar eu de novo, eu entrei na cadeia 1 ano, sem 3 meses, eu não via sol. É assim que tem que ser. É assim que tem que ser. Sofrimento? Não tem nada, isso é merda, nem sofrimento. É o estágio que o Criador do Universo te coloca para você ser homem de verdade. Ser homem de verdade. Quero alguma coisa do Criador do Universo, você tem que ceder a outras coisas, meu irmão. Você fica pedindo, mas você não tem coragem de deixar a cerveja.
Só pedindo, pedindo, não tenho coragem de deixar o adultério, não sei o que. Que pedir, não tenho coragem de deixar a vaidade. Você, como é que você vai conseguir ter? Quero alguma coisa do universo, do criador do universo. Você tem que deixar outra coisa. A vida é uma troca. Deus não vai vos dar nada se vocês não deixar aquilo que vocês desejam. Não vai vos dar, vocês vão pedir, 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 pedir. Você acha para eu chegar a esse nível? Graças a Deus, alhamdulillah, é à toa. É à toa. Você está a brincar, Roté? Para vocês me verem falar aqui o que eu estou falando hoje, vocês um dia vão entender. Eu abandonei, eu deixei uma família para trás. Eu tenho uma filha hoje, que tem 24 anos, nunca viu o meu rosto, nunca viu. Nunca viu o meu rosto. Mas tinha que ficar para ir buscar aquilo que eu chamo conhecimento do Criador. Tinha que ficar. Tinha que ficar. Às vezes, para você obter o Criador do Universo quer te dar, você tem que deixar com as coisas que você ama muito. Mas aí não vão entender assim, não. Eles ficaram. Mas hoje eu vou voltar com o dinho do Islã dentro de mim. Eu nunca procurei buscar dinheiro, essas coisas, senão eu ia ficar em Nova York, onde eu ganhava quase 700 dólares a semana. Eu ia ficar lá. Voltei no Brasil, onde nem sequer tem trabalho, não tem dinheiro. Eu nunca busquei dinheiro, não, sempre busquei. Eu quero saber. Porque eu só tenho um sonho, eu falo para vocês. Eu não tenho segredo. Eu só tenho um sonho. O meu sonho é ver o rosto do Criador do Universo. É só isso, não tem mais sonho, porque vou ter casa, quero ter casa. Essa esperta para mim não vale para nada. Não. Sabe, eu só tenho um sonho, meus irmãos. Eu sou ver o rosto do... Porque se o Criador do Universo me botar no paraíso e nunca lhe ver, eu vou viver perturbado. Eu vou viver perturbado. Eu vou viver perturbado, vou viver perturbado. Sabe que é viver no paraíso a vida toda, vida boa, mas você não vê o rosto do Criador do Universo. Saber que outras pessoas vejam e... Porque tem escala, o Criador do Universo disse. Nem todos irão ver o rosto dele. Está escrito. A maioria da população vai ressuscitar cego para não ver o rosto do Criador do Universo. Porque é uma honra, meu irmão. É uma honra. Está pensando você vai ser representado, vai ver o rosto do Criador do Universo. Está maluco. Para ver o rosto do Criador do Universo, você tem que amar a morte. Ter coragem de falar a verdade como você quer. Não importa se essas merdas vão te prender, vão te matar. Não, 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 não. É honra. Não é para qualquer um. É para quem se esforça mesmo de verdade, ver o rosto. Sabe o que é ver o rosto do Pai Grande? Você sabe o que é isso? É a realização. Meus irmãos, vocês não compreendem. Até eu sinto prazer quando falo isso. Sinto gosto também quando falo isso. Ver o rosto do Criador do Universo é o fim da absoluta realização. Não tem mais nada que você pode buscar para se realizar. Não tem mais nada para você se realizar. Você vai querer mais o quê? Você viu o rosto do Criador do Universo. Você vai querer mais o quê? Está pensando todos vocês, nós vamos ver. Não é assim, não. Paraíso tem escala. Vamos contar uma história. Havia um homem chamado Abu Bakr, braço direito do profeta Muhammad. Aquele era homem de fé, nem esses brinquedos, esses imãs de brincadeira. Ele não era homem, não era justo, mas se esforçava ser justo, porque não podemos falar que o fulano é justo, não. Só Deus é justo, mas as pessoas se esforçam ser justo, se esforçavam ser justo. Abu Bakr. Braço direito do profeta. Um dia o anjo Gabriel veio. Oh, irmão, vocês não conhecem. Vocês não brincam, não conhecem Deus. Essa aqui, Deus é um vento que fica ventando. O anjo Gabriel veio até o profeta Muhammad e disse:
Ya Muhammad, que a paz de Allah esteja com ele. Grande profeta Muhammad. O anjo disse: Muhammad, o Criador do Universo mandou um assalamu alaikum para o Abu Bakr. Irmão, você sabe que Deus manda? Vocês brincam mesmo. Aquele homem tinha fé. Aquele homem tinha fé. Sabe que o anjo Gabriel vi até o profeta Muhammad, que a paz de Allah esteja com ele, dizer: Ya Muhammad, Allah, o Criador do Universo, mandou um assalamu alaikum para o Abu Bakr. Para Abu Bakr. E o profeta transmitiu para Abu Bakr. Oh, irmão, você diz para o Abu Bakr que a minha paz do Criador do Universo esteja com ele. Que assalamu alaikum, que a paz dele esteja com o Abu Bakr. O anjo Gabriel trouxe essa mensagem ao profeta Muhammad, e o profeta transmitiu numa Abu Bakr. Esse Abu Bakr era tão certo, tão esforçado, que uma vez um homem lhe convidou para comer na casa dele. Ele foi. Só que este homem ganhou o dinheiro que comprou a comida de forma ilícita. Quando ele comeu, o Abu Bakr comeu esta comida. Mas ele não sabia. E ele não saiu, um homem disse: Ya Abu Bakr, que a paz de Allah o proteja sempre. A comida que você comeu na casa daquele ser, ele ganhou dinheiro de forma injusta. Na mesma hora, quando Abu Bakr escutou isso, botou o dedo na boca com força e vomitou tudo. Mano, você não brinca com gente de fé, eles ficam cantando aleluia. Não, na mesma hora, Abu Bakr meteu o dedo na boca. E tudo saiu. Porque o homem que crê em Deus não fica pedindo as coisas para qualquer um: que me ajuda só, me dá só. E por isso que Allah diz: seja impaciente, porque Allah ama os pacientes. Me ajuda só, me dá só. Você não sabe como é que ele ganhou dinheiro. Você não sabe como é que ele conquistou dinheiro. Qualquer pessoa, porque eu vou te pagar uma cerveja, vou te pagar um guaraná, vou te pagar uma gasosa. É por isso que muita gente pensa que eu faço desfeita quando me convida. Não, gente, agora já estão a entender por que eu não aceito as coisas. Califa, come, bebe uma água. Não, não quero. Não é desfeita, não, eu não sei. Porque se eu te perguntar, se fazer pergunta, como você ganhou, como é que conseguiste, vai te constranger. Então eu falo: não, eu tenho hora que às vezes eu não minto, tento omitir. Não, estou bem, já bebi uma água, mas estou com sede. Mas tô com sede, tô com sede, tô com sede. Tem uma hora que eu tô com sede. Alguém fala: Califa, toma uma água. Eu falo: não, tô bem, não tô. Já bebi em casa, cheguei agora, bebi. Eu conto nos dedos, dedo, pessoa que possa aceitar. Tão um irmão que saiu, eu aceito sem pensar duas vezes. Eu gosto é na parte da tartaruga. Jihad Congo. O Jihad Congo. Aquela aí. Ele trabalha honesto. Eu sei que ele faz. Por isso é que eu aceito. Quando meu irmão bebe uma água, eu não penso duas vezes. Porque eu sei, eu vejo o que ele faz. E ele é muçulmano. É alguém que, se você me fala: Califa, a quem você pode indicar pra gente depositar crédito? Eu falar: o Jihad Congo. Esse aí sim. É o irmão que olha assim. Podia falar minha mulher, meus filhos. Falar: Jihad Congo. Entende isso, irmão? Não é brincadeira que é Deus. Então você quer ver o rosto do Criador do Universo sair pedindo as coisas nas pessoas: me ajuda só, me dá só. Ah, pô, só estou passando essa situação, estou sofrendo. Essa gente, você não sabe como ganha dinheiro. Os políticos roubam dinheiro do povo, querem patrocinar o teu álbum. Não, daí eu faço trabalho com música.
Música de intervenção social. Vocês entram para ouvir minhas músicas, minhas letras. Você fala, poxa, meu Deus, como que essa gente não ajuda esse rapaz? Não! Não é que essa gente tem que me ajudar. Essa gente tem que se ajudar. Eu não aceito nem patrocínio à toa. Porque não, como é que eu vou aceitar? Primeiro, eles roubam o dinheiro do povo. Querem vir me patrocinar com esse dinheiro do povo. E eu que quero ver o rosto de Deus, como é que eu vou ver? E vocês pensam, não, ele não está a dar sucesso. Ele bateu na rocha, como vocês falam. Não, nem bateu na rocha. Ele é um fracassado. Não, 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 não. Tem nada a ver. Eu sou assim. Só estou tentando me esforçar, porque o único sonho que eu tenho é ver o rosto do Criador, do Universo, porque está escrito que as pessoas irão ressuscitar cego. É chato, meu irmão. Quando você ressuscitar cego, o Criador do Universo está falando contigo, você não está a lhe ver. Isso dói. Isso fere. Isso mágoa. Para mim. Agora, não sei para vocês. Então, meus irmãos, brasileiros e brasileiras, chamam ainda o Islã, a mesa do discernimento, para vocês questionarem esse Islã. Essa religião que deram para vocês é tudo brincadeira. Não é o que estou a dizer. O vosso não desenvolvimento espiritual, mental, intelectual e melhora social está provando, meus irmãos. Está provando, meus irmãos. Não é para vocês aceitarem o Islã. Chamam o Islã, o islamismo que vocês falam, a mesa do discernimento. Vocês lá. Se vocês não conseguirem ninguém para vos dar resposta, fazem um encontro. Me chamam. Me chamem só, fazem um encontro, me chamem para falar, para vocês questionarem sobre o Islã. Me chamem, vou ir lá. Vou ir lá. Vocês vão entender o que é o Islã, de verdade. Vou ir lá. O vosso encontro, seja nas favelas, seja onde for. Fala, nós vamos chamar o califa, vamos conversar sobre a Bíblia, sobre o Corão, porque crença é assim, crença não é cantar, não é ali, não, debate sentado, que é assim, meus irmãos, porque a razão é a primeira criação do Criador do Universo. Se ela não for exercitada, não terás compreensão de nada. É por isso que a África está na situação que está. De tanto não discernir, ele acha que o Ocidente que deixou a África nessa situação e não o seu não exercer do discernimento que deixou a África nessa situação. Com quem diz, desde que a Europa deixou a África nesta situação, a África nunca vai sair. Ainda que todos eles fazerem o exercício do discernimento, nunca vão sair, porque foi a Europa que deixou a África nessa. Não, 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 não. Não é a Europa que deixou a África nessa situação. É um não exercício do raciocínio do africano que deixou a África nesta situação. Sem esse não exercer do discernimento, eles vão ficar mesmo ali. Meus irmãos brasileiros e minhas irmãs brasileiras, eu agradeço o Criador do Universo que quando meu país me traiu, as portas para vocês, para mim, vocês abriram. E não só abriram as portas, mas também ajudaram a minha mente a ter uma outra visão. E eu também não posso ficar sem vos dar uma orientação para que vocês saiam dessa situação. Este país é controlado pelo judeu. E as lideranças são acorrentadas pelo dinheiro judaico. E os corpos brasileiros são entregues como oferenda, porque as igrejas que aqui imperam são crenças egípcia pagã, Grécia pagã, Roma pagã, são as que imperam. É deuses e deusas.
estátuas, símbolos e símbolos, ventos e ventos. Vocês precisam abandonar essas merdas, meus irmãos. Nenhum pastor você tem que vos abençoar. Nenhum pastor vai abençoar vocês como, meu irmão? Quero vos dar um exemplo como os pastores pregam a maldição para vocês. Quero que eu vos dê um exemplo. A pregação sobre prosperidade é uma maldição. Não sei. A pregação sobre prosperidade financeira é uma maldição. Mas, Califa, como assim? Primeiro ponto, quando você estuda a natureza do físico e a natureza da alma. Nada que bens materiais, nada, satisfaz a necessidade da alma. Nada. Porque a crença em Deus não tem nada a ver com prosperidade financeira. Não tem nada a ver. Porque quanto mais você se eleva espiritualmente, mas você perde a obsessão pelas coisas materiais. Você perde. Quando a alma se eleva espiritualmente, você perde a vaidade, você perde a ilusão, você perde o egoísmo, você perde as fantasias. Você começa a perder essas coisas. Eu estou a falar porque eu sou assim, você perde. Você começa a ver que o sentido da vida está na outras coisas que você não segura, não toca. O que você não segura, não toca? O tratar bem o outro, você não toca. É uma sensação intocável. O ajudar o outro, você não toca. É uma sensação intocável. Em dizer com licença, obrigado, você não toca. São essas palavras que te humanizam. É intocável. Porque dizer desculpa, obrigado, com licença, isso te humaniza. É intocável. E não é matéria. Então, quando a alma está recheada de Espírito Santo, você perde, você não quer saber, porque o carro do ano, a roupa do ano, não. Você veja os mentes nesses palhaços, cara. Quando um ser está extremamente obcecado pelas coisas materiais, quer dizer que a espiritualidade dele está muito lá embaixo. É por isso que a Europa não consegue vos ver como humano, não consegue. Porque essa obsessão no materialismo, tão obcecado que muitas vezes eles pensam que tem que se comportar como animais, matar uma espécie para sobreviver, matar outros tipos de seres para sobreviver, degradar, cortar árvore, cortar, destruir os rios para sobreviver, porque é obcecado. Ele quer tudo, que é como beber água do mar, toda sagrada, você salgada, você bebe, nunca, a sede nunca passa. A sede nunca passa. A luta pelos bens materiais, como objetos de consumo. É como beber água do oceano, você bebe, você salgada, a sede nunca passa. Mas o Espírito Santo é como um copo de água. Água doce, é só um copinho, você, a sede passa. E você ignora toda aquela água salgada do mar. É isso que o pastor vai dizer. Mas quando você vai na igreja, o que o pastor fala? Eu irei te abençoar para você ser próspero. Isso é mentira. Porque o que é benção? Benção é visão. Benção é audição. Benção é a fala. Benção é a saúde. Porque se você não tiver fala, saúde, por mais que você tenha dinheiro, você vai fazer o que com essas merdas de objeto? Tava aquele homem lá, que ganhou muitas vezes muitos títulos, de forma injusta,
Schumacher. E o outro lá do telefone da Apple, que vocês gostam muito. Tantos bilhões de vocês. E aí? Se o dinheiro, as casas, as bênçãos. Tá, onde é que está a saúde para ele desfrutar esse bilhão? Não, porque a saúde é bênção. A audição é bênção. A visão. Somos abençoados. Todo segundo. É por isso que Deus faz que algumas pessoas nascem cego por natureza, surdo por natureza, para que a gente veja a importância no quanto é importante ver. Quer dizer, o pastor desqualifica todas essas bênçãos, porque se você não tiver saúde, vai trabalhar como? Se você não tiver visão, não tiver audição, não tiver saúde, tens um bilhão, vai gastar como? Então Deus nos abençoa todos os santos dias e esses pastores nos tiram a noção que isso são bênçãos com esses discursos. Você será abençoado, terá duas casas e outra casa será da igreja. Você será o próspero. Pastor, eu sou próspero. Quando um pastor te dizer você será próspero, você será abençoado, você está mentindo, porque eu já sou. Quando ele dizer, mas como assim você é próspero? Não. Eu sou abençoado porque eu vejo, porque eu escuto, porque eu falo, porque eu estou com saúde. Se eu não tivesse, eu não estava aqui na igreja. Então, que prosperidade você está dizendo? Bens materiais, eu tenho casa, eu tenho mulher, tenho filho, tenho meu trabalho, ganho pouco ou muito, mas eu tenho. Qual bênção que você quer me ter? Esbanjar as coisas que você chama de bênção. Porque tem três casas, está abençoado. Cinco cartas, isso é bênção de onde, maluco? Isso é maldição. Porque depois que você tem todas essas coisas, você fica obcecado, pagar segurança para proteger, porque alguém vai roubar, porque toda hora compra uma arma, põe na cintura para proteger aquilo que é objeto de consumo. Você fica frustrado. Você fica frustrado. Essa gente tenta vos mentir, mano. Crê em Deus. Não tem nada a ver com os bens materiais. Não tem nada a ver, meu irmão. Vocês podem achar que eu estou louco, estou maluco, estou falando um monte de besteira. Alhamdulillah. Graças a Deus. Não tem problema. Não tem problema. Eu só estou a vos dizer. Se vocês estudarem a natureza da alma e a natureza do físico, o físico necessita dos bens materiais. E quando a alma está muito baixa, o espírito está muito baixo, ela vai precisar mais. Mas quando a alma se eleva, quando o Espírito Santo te desce, você não vê como os profetas eram. Abraão, Elias, Moisés, Isaac, Noé, Salomão, tinham mansões, fazenda com gados, e que tinham isso. É porque eles não foram criados para ter isso? Ou porque eles não queriam? Não é assim, meus irmãos. É porque quando você abraça-se o mundo espiritual, você vai ter aquilo que satisfaz as tuas necessidades. Satisfaz as tuas necessidades. E quando a espiritualidade está muito embaixo, você vai querer ter aquilo para saciar os teus desejos. Mas, meu irmão, aqui não fomos criados para viver os desejos. Desejos não é aqui. Aqui fomos criados para viver as necessidades. Porque se você viver os desejos aqui, você vai errar. Por exemplo, está aqui meu nariz. Ah, eu queria ter um nariz fino. Só ir para mexer. Estou desejando. Isso é a natureza. Estou desejando aqui ter um nariz mais fininho, uns lábios mais assim. Então vou ir no médico. Vou começar agora a fazer. Vai estragar. Mas no paraíso, Deus fala no Corão. No paraíso, vocês terão o que vocês desejarão. Ali onde se vive o que você deseja. Criador, eu quero voar. Quer voar, filho? Voar. Criador, eu quero ser branco. Quer ser branco, filho? Vai. Criador, eu quero ser mais escuro agora. Quer ser escuro?
Criador, a minha orelha é muito grande. Fecha um pouco. Criador, eu quero ter duas, três esposas lindas. Quero ter... Toma. Criador, eu quero comer uma coisa que eu nunca vi, nunca comi. Quero... Porque ali já não há senso de responsabilidade. Porque um paraíso, para viver-se, as necessidades não é paraíso. Se aqui a gente come, bebe e dorme, ok? Ponto. Não vamos chegar lá para comer, beber e dormir. Não tem sentido se não é paraíso. Tem que ter mais do que nós fazemos aqui. Senão não é paraíso. Senão não é paraíso. Essas palancas daqui, essas mulheres daqui, chegar lá para encontrar o mesmo tipo de mulher não é paraíso. As mulheres daqui, vamos, profeta disse, profeta Muhammad disse, as mulheres daqui vão chegar lá, vão ficar mais bonitas. Vocês estão brincando. As mulheres daqui, quando chegar lá, Deus fará, o profeta Muhammad disse, fará elas ficarem mais. Sabe por que vocês, ó, o profeta disse, poucos homens, irão entrar no paraíso com as suas próprias esposas. Tem umas mulheres que Deus criou, o nome delas chama-se Huris. Huris, nunca desceram na terra, nunca vieram na terra. Chama-se Huris. Elas têm olhos grossos. Elas são tão lindas, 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 lindas. São tão lindas e lindas, lindas. Mas, o profeta disse, aqueles homens que conseguirem entrar com suas esposas, as suas esposas serão mais lindas do que a Huris. Por quê? Porque se as Huris forem mais lindas que as tuas esposas, você vai olhar as Huris. Então, a tua esposa será mais linda que as Huris. Por quê? Porque a tua esposa aqui dedicava ao Criador do Universo. E como recompensa será mais linda que as Huris, que você nunca nem vai querer olhar nas Huris, porque a tua esposa é mais linda que as Huris. Isso aqui é paraíso, você não vai chegar aqui, a mulher sai daqui para viver assim. Não, não é assim. Paraíso não é assim. Paraíso não é assim, meus irmãos. Onde nós teremos o quê? Paraíso, se vivo, não é o que estou a dizer. O Criador que está a dizer, disse, vocês irão viver, terão o que vocês desejarão. O que vocês desejam. Porque Ele possa nos dar o que nós queremos em abundância, porque Ele é infinito de agraciar-nos com o que nós queremos. Então, meu irmão, se você gosta da tua mulher, você ajuda ela a senda do Criador do Universo. Que ela lá vai ser a mais bonita daquele. Por isso que você vê, é tudo que Deus nos deu aqui, é só um teste, é só para nos testar, como nós vamos a... Não, vamos o quê, vamos isso, é só teste. É só teste. É só teste, meus irmãos. A tua mulher saiu um pouco de barriga depois de ter o bebê, segura, aguenta. Paciência, porque Deus ama os pacientes. Então a mulher ficou um pouco gorda, paciência só, meu irmão. Só paciência com ela. Então o marido ficou um pouco gordo, já está até ruga. Paciência só, minha irmã. Fica só paciente. O paraíso é para os pacientes. É tudo um teste. Até quando tu mulher engorda, Deus está te testando. Porque Deus não gosta das separações familiares. Não gosta. Deus não gosta. Deus permite para que não haja brigas, sair morte, mas Deus não gosta. Teu marido naqueles momentos de... Sabe o que eu gosto de dizer? Já não tem mais força já para dar mais duas na hora, naquele momento H. Paciência só, minha irmã. Que lá vocês vão ter de sobra. De sobra.
o que vocês desejam, entende? Você tem coisa que não dá para vos falar. Ainda não dá. Vocês terão de sobra. Onde para você sentir o orgasmo? Será a hora que você deseja? Isso está escrito, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo. Ah, a música ali fala, vamos ter filho. Não, não vamos ter filho. Não vamos ter filho mais não. Ah, então como é que a mulher, o homem, vai ejacular? Boa pergunta, alhamdulillah. Por isso que eu disse, faz só um negócio, perguntas e respostas. Os homens lá vão comer, as pessoas vão comer? Vão comer. Mas então como nós vamos então defecar? Não vamos defecar. Vamos beber água? Vamos beber água. Mas como vamos orinar? Não vamos orinar. Mas como assim? Disse o profeta Muhammad, que a paz de Allah esteja com ele. No paraíso, a urina vai sair em forma de vapor. E as fezes vão sair em forma de vapor. E aquilo não vai feder. Alhamdulillah. O sêmen do homem sai em forma de vapor. Não é mais líquido. Entendem isso, meus irmãos? Vocês estão preocupados por... Muito obrigado, meus irmãos. Fiquem com o Criador do Universo. Analisem, meus irmãos. Sentem e refletem. Não se desesperam só, meus irmãos. Não se desesperem, meus irmãos. Tenham paciência, paciência e persistência na paciência. Porque Deus ama os pacientes. Não se apresse, nós só temos um dia de vida. Ressuscitamos todas as manhãs, morremos todas as noites. Tenham paciência e persistência na paciência. O que Deus guardou para nós é incomparável. É incomparável. Se o sexo não faz sentido lá, por que que criaram a Eva? Não brinca, meu irmão. Vamos dar uma dica. O paraíso é mulher. O paraíso é mulher. Você que gosta de bater mulher, gosta de espancar mulher, gosta de humilhar mulher, gosta de respeitar mulher. O paraíso é mulher mesmo. Mas, meu califa, como assim? Está escrito, nunca leste, não? Deus criou Adão. Criou Adão. E pôs ele no jardim do paraíso. Lembre? Os anjos estavam ao lado dele. E o Criador do Universo estava presente. Mas o que que o Criador do Universo disse? Viu que não era bom para que o homem ficasse só. Se sentisse só. Gente, ele estava no paraíso, como se sentir só? E tinha um anjo, tinha o Criador do Universo ao seu lado, e como se sentiu só. Então o Criador do Universo criou aquilo que faz sentido para a vida toda. As nossas irmãs. Criou aquilo que deu sentido. Para tu ver que o nosso pai viu que o presente é tão precioso que escorregou de tanta alegria. Isso quer dizer que a nossa mãe Eva era muito bonita. Isso quer dizer que a nossa mãe Eva era muito bonita. Que o nosso pai se atrapalhou até. Não brinca, meus irmãos. Nosso pai se atrapalhou, escorregou.
quando viu esse ser chamado mulher. Alhamdulillah, graças ao Criador do Universo por ter criado as mulheres. E nós não soubemos como tratá-las. O presente que o Criador do Universo deu para nós, não soubemos. Por isso é que nós vamos entrar no inferno para pagar o que nós cometemos. Não tratar bem as nossas filhas, as nossas mães, as nossas mulheres. Nós vamos pagar caro. Destratar, maltratar um presente que o Criador do Universo te deu. Ó, rapaz, vale a pena morrer. Vale a pena a morte do que você destratar um presente que o Criador do Universo nos deu. Entenderam agora? Sejam só pacientes, meus amigos. Às vezes se estressam, mas não briga. Não briga. Não briga. Vamos cuidar bem uns aos outros. Vamos nos tratar bem uns aos outros. Para que a gente tenha elas e elas nos tenham no dia do juízo final. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Mais uma vez, aqui o vosso irmão, Amos Califa, o ignorante empírico ativo, membro do incentivo ao exercício do raciocínio. O meu único sonho é ver o rosto do Criador do Universo. Tudo é um teste. Entenderam agora? Muito obrigado. Meus irmãos brasileiros e brasileiras, eu imploro a todos vocês, deem uma chance ao Islã. Não para aceitação, mas um questionamento. Chamar o Islã ao discernimento, à mesa do discernimento ou da razão, para que ele também possa apresentar alguma coisa para este país. Porque vocês já testaram todo tipo de religião e nada funcionou. Muito obrigado.